quando a maré abaixa, eles fazem o caminho de Moisés, né? E dá para você andar no mar, a pé entre o mar, né? O caminho de areia no meio. Mas só quando a maré fica muito baixa, então você consegue andar normalmente na areia. Mas agora, pelo visto, não dá para fazer isso, a maré não está tão baixa. E a gente, na realidade, não está em Cabralha, a gente está em Coroa Vermelha. A Cabana do Sol Nascente fica em Coroa Vermelha, nós estamos em Coroa Vermelha. Está bem vazio, está cheio. Como eu havia dito anteriormente, ali é a ponta de Coroa Vermelha, e onde faz o caminho de Moisés. E não sei se vocês conseguem ver, tem pessoas já andando no espaço, né? Onde faz a terra, onde faz o pessoal consegue andar. Dá para ver? As pessoas estão andando no local, porque faz um. Por causa da maré baixa, as pessoas estão andando no local. É bem legal. Vamos ver se a gente consegue fazer esse caminho amanhã. A gente vai lá amanhã. Gente, estamos comendo agora aqui na praia, na barraca do Sol Nascente. Olha só que delícia. Muito bom. Ele já não deixa nem comer, já começou a comer diretamente. Muito bom. É, lagosta, camarão, peixe. Tudo de bom. E ela chega, olha, você está fazendo a volta aqui, menina. Deixa pra mim, por favor, amor. Aqui todos os cuidados são poucos, tá? Suquinho de laranja e ela não quer aparecer.